hoje, mostrando o que eu janto, né? Na verdade, a janta é sempre muito cedo pra mim, comparado às pessoas usuais. Hoje, eu tô quebrando um pouco o parâmetro pra mostrar pra vocês a minha janta. Muita gente me pergunta, mas é, você come vegetais, você vive de fruta, você tempera, você usa sal, você usa alho, cebola, perguntam mil coisas, você usa molho. É, bom, eu consigo comer qualquer tipo de vegetal assim. Mas, obviamente, a gente vai fazer uma brincadeirinha e fazer uma salada bem fruge, bem fácil. Então, fica aí e vamos aprender o que um frugívoro crudívoro come. Lentamente produzindo essa salada. Começar com alface. Eu adoro alface americana, é uma das minhas prediletas, assim como a romana, né? Mas toda alface é alface, toda é gostosa. Aqui, como é interior do Rio de Janeiro, não tem romana fácil de se encontrar, então a gente vai de americana hoje. Um bowl de salada. E agora, couve chinesa ou acelga, né? Dobrar toda ela. Salada de frugo, né? Tem que sempre ser maior. Aí, eu sei, parece uma salada para a família inteira. Estou um tempinho sem muita salada, então vou compensar hoje. Acho que tem um pedacinho de jaca aqui no meio da alface. E a acelga. E aí, a gente vem com os temperos. Alho poró, cebolinha, coentro. Aí agora a gente fatia os tomates meio que grosseiramente mesmo. Sempre tomates bem maduros. Para darem mais gosto à salada. O nível de maduração e a qualidade dos alimentos é muito importante, já que eu não vou usar sal, né? Ou outros temperos industrializados, etc. Pegar o limão, espremer, botar só meio e ó. Vou amassar o abacate na própria casca mesmo, abacate orgânico da região. Paguei R$3 o quilo, um abacate orgânico é muito barato, só não tem certificado, né? A região aqui é bem, bem pequena, mas eu sei que o pessoal traz do quintal. Isso que importa. E voilà.
Aí, então vocês ficaram curiosos para saber como eu janto. Óbvio, é que é uma variedade de 1 bilhão de combinações e pratos que eu posso fazer para janta, mas simples, prático, rápido, barato, extremamente nutritivo. E aqui deve ter mais de 1 quilo de salada. Óbvio que às vezes eu posso ficar com vontade de doce antes da refeição, depois da refeição. Eu vou acabar talvez fazendo um suco de melancia, que sobrou umas raspas de melancia aqui. Vocês podem aprender com um outro vídeo aqui no canal como fazer esse suco de melancia que fica top. Então, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, poste seus comentários aqui embaixo.